agradar. Esse papo de bocas, papo de trocas, mano, é melhor tentar parar. Mano, mulher é pra casar, mano, mulher é pra anelar. Esse papo de bocas, papo de trocas, mano, é melhor tentar parar. Mano, não, yeah, isso não se faz, mano, não, yeah, isso não se faz, mano, não, yeah, isso não se faz, mano, não. Mano, tua mulher é perfeita. Mano, tua parceira é bonita. Tu sempre tá não respeita. Mano, acredita, ela vai passar, yeah. Vai passar, yeah. Passar, yeah. Vai passar, yeah. E eu vou pegá-la, e eu vou casá-la, e eu vou anelá-la. Ela fica, yeah. Vou lhe cuidar bem, mano, vou lhe tratar bem. Mano, vou lhe amar bem, vou tratar bem. Vou lhe beijar bem, yeah. Lhe dar amor, carinho, paixão, yeah. Vou lhe dar amor, carinho, paixão, yeah. Mano, mano, não, yeah. Isso não se faz. Trata bem, trata bem, trata bem. Tela, trata bem, trata bem, trata bem. Tela, yeah. Trata bem, trata bem, trata bem. Tela, trata bem, trata bem, trata bem. Tela. Muito bem-vindo ao programa Verdades. Eu sou Wilson Fazenda, encorajador do povo, um dos jovens mais criativos da televisão moçambicana. Apraz-me enaltecer e congratular a todos os internautas que nos acompanham através de seus dispositivos eletrónicos. Deixa-me em poucas palavras enaltecer a todos os internautas que fazem com que, sim senhoras e senhores, de segunda a sexta, o Wilson Fazenda e a minha equipe WTV conseguimos realmente chegar à sua tela, não é? E você que nos acompanha também através de um Smart TV, você também nos acompanha através de qualquer dispositivo eletrônico, seja um laptop, notebook ou de qualquer mesmo, portanto, ambiente tecnológico que tu se encontres. Senhoras e senhores, o programa de hoje está imperdível, porque é um dos grandes programas que a gente tem preparado a cada minuto, não é? A cada instante que a gente fica, a gente vem preparando o ambiente de grandes figuras, pessoas que realmente estão preparados para trazer e para enaltecer a nossa cultura, concretamente na província e na cidade de Chimoio. Deixa-me aqui agradecer a minha equipe, não é? Que está, sim, senhoras e senhores, fazer com que este trabalho chegue a você, não importa onde estiveres. Há pessoas que nos acompanham através de Angola, Moçambique, Portugal, Brasil, Guiné-Bissau, São Tomé, Juareva, Contro. Eu não sei onde as pessoas estão a nos acompanhar neste exato momento, mas vou redirecionar, portanto, meu grande abraço, realmente, para o meu grande operador de câmera, Albino Samuel Majuta, o mais conhecido por Puto Pistola, não é? Que está a representar esta câmera número 1. Agradecer aí também ao Noé Torres na câmera número 2, que está numa câmera aérea. Vou agradecer também ao Felipe Francisco, nosso grande realizador, que, sim senhoras e senhores, de segunda a sexta está comprometido com este programa, para que, sim senhoras, você possa ter um conteúdo de excelentíssima qualidade. E é através mesmo desta aí, uma equipe maravilhosa que está a trabalhar. Agradecer ao Dário Carlos, 3J, a Paulo e aos demais, sem esquecer também do Tuflo e aos demais que estão a colaborar dentro desta mesma estação televisiva. Em poucos minutos eu vou aqui, portanto, apresentar-vos o GC de hoje, não é? A lista, né, dos nossos grandes convidados, não é? Hoje eu trago uma label indiscutível. Falando desta label, estamos a falar de jovens, concretamente, com um potencial diferenciado, não é?
Falando de jovens que fazem de tudo pela cultura. Esses jovens fazem com que esta cultura seja reconhecida além fronteira. Atenção! Esses jovens estão preparados, portanto, em tudo quanto tem a ver a parte do humor, não é? Aliás, eles não só têm humor, né? Eles conseguem invadir outras áreas, portanto, desses mesmos a cultura, não é? Agora, o que me espanta, um deles, meu irmão, está... É neste programa onde teremos grandes coisas. Portanto, não sei se ele pode. Qual é o artista mais gimoso que temos? Por favor. É Rambo ou é Comando? The Rock. The Rock. Felipe, você sabe escrever The Rock bem? The Rock. Pesquisei. The Rock de Chimoio. Vamos, portanto, apresentar-vos o que representa a Lei Bocheiro AC, não é? Dentro desta mesmo a Lei Bo, temos um The Rock de Chimoio. Senhoras e senhores, eu estou ainda a curtir aqui os vossos comentários. Meu Deus. Peço para dar Felipe para copiar este nome. Senhoras e senhores. Mas antes de mais nada, deixa-me agradecer a todos os internautas. Apenas o The Rock, ah? Tá tudo bem, Felipe? Não, cheiro vai entrar. Isso é outra coisa. Não se preocupe, meu irmão. Ah? Senhoras e senhores, esse já vou pedir depois. Uma das grandes coisas que eu quero aqui ser grato é dos nossos internautas que são fiéis em tudo quanto tem a ver e acompanhar os nossos programas. Durante muito tempo a gente foi trabalhando, foi à busca de conteúdos, à busca de audiência, como qualquer, portanto, estação televisiva, rede de comunicação poderia estar a fazer. Nós fomos, portanto, a construir esta audiência, fomos construindo e hoje, graças a Deus e a ti e também ao nosso esforço, conseguimos encontrar a você que nos acompanha. Em poucas palavras, quero agradecer a você que é um dos nossos grandes seguidores, que já ativou o super maior fã. Também a você que diz, não, eu ainda vou decidir se eu vou ser maior fã ou não. Agradecemos por isso, por acompanhar todos os nossos programas. Agora, uma das grandes coisas que eu quero aqui anunciar é que sim, senhoras e senhores, teremos programação de segunda a sexta. Como vocês sabem, o horário que a gente tem feito, em alguns momentos vamos ainda atrasar, vamos entrar um pouco mais cedo, mas de segunda a sexta, a partir das 18 horas, não sei certamente qual é o horário, mas a partir das 18, poderão ter os nossos programas a qualquer momento e transmitidos em direto. Eu não quero falar muita coisa, não quero levar, portanto, muita palavra vossa, não é? Ou falar muito, ou falar menos. O importante é entregar o conteúdo, que é o maior entretenimento feito ao nosso estilo, à nossa maneira, não é? Daquele estilo como vocês gostam. Se somos mais de 1 milhão a nos assistir no Facebook, é porque realmente vocês gostam ao nosso estilo. Portanto, mais de 1 milhão de seguidores, não, né? De internautas estão nos acompanhar. Isto é positivo. Em pouco tempo, em 2 semanas, mais novos 16 mil seguidores. Isto é importante. Agradecemos por causa desta vossa colaboração. Colaboração não, colaboração que estão realmente pessoas a nos acompanhar de segunda a sexta. E a qualquer momento, todo momento, né? Quando nós conseguimos ver a nossa estatística, nós conseguimos ver que não. Mano, esses estão a trabalhar. Deixa-me também agradecer ao Instituto Médio Politécnico, Ciência e Inovação. São os nossos, portanto, amigos, não é? Recentemente assinamos uma parceria de memorando com o Instituto Médio, Ciência e Inovação, representado na pessoa do Dr. Marcos,
vai o meu grande abraço e a todos os nossos parceiros, direto ou indiretamente, estão a trabalhar dentro desta mesma televisão. Atenção, caso da suposta figura que veio neste programa e disse que ele era o quê? Era rico, o quê? Ainda vamos falar, ele está preso, não é? Por falsas qualidades de burla, não é? Há fontes seguras e oficiais que ele era ladrão de motorizadas, não é? Recentemente, brevemente, teremos a oportunidade de imprensa, vamos lá, não é? Na esquadra, vamos puxar um dedo de conversa com ele, com as câmeras ligadas, para vermos. Agora eu quero falar para ele, este nosso brada que nos dá essas informações. No dia que chamaram a imprensa, a WTV tem que estar lá. Eu quero ser eu mesmo a entrevistar ele. Como você disse? Como? Quero ser eu mesmo. E vou também com um puto pistola que foi abanado com ele aqui. Para você falar, brada, o que está acontecendo? E já na próxima semana, nós vamos ter este encontro, não é? Esse encontro jornalístico. Esses dias estou a engordar muito, a cadeira está... E eu quero para essa cadeira dizer, opa, estou a engordar muito. Deixa eu só fazer isto. Senhoras e senhores, vamos receber, portanto, Cheiro AC. Cheiro AC, realmente, é uma time, uma label dos humoristas, para mim, os humoristas mais clássicos e mais potentes desta mesma província. Cheiro AC, por favor, podem entrar. Por entrar com as vossas garrafas de água, ainda de água. Uau! Felipe, dá-me de ver! Felipe, dá-me de ver! Sente-se. Não, você não pode tirar a luva, não é? Não consegui pegar o microfone? Não seguro? Não, não, ei, espera, põe a luva. Não, é mais prático, não é? Tenta bater só. Tenta pegar. Aproximar, meu Matheus. Tá seguro, tá seguro. Uau! É. É para você, fora de representar a Cheiro AC, você tem uma postura. Mas primeiro, apresente-se, por favor, saudações, seja bem-vindo ao programa Verdades. Eu sou Wilson, fazendo o encorajador do povo dos jovens mais criativos da televisão moçambicana. Apresente-se, por favor, Cindaro, diga quem tu és e qual é a sua time, não é? Ok. Em primeiro lugar, quero dar graças a Deus por tudo. Ok. Só para aproximar mais, meu. Ok. Em primeiro lugar, quero dar graças a Deus que Deus tem feito nas nossas vidas, né? É, Deus tem feito muita coisa nas nossas vidas. Então, em segundo lugar, quero agradecer também aos cameramanos que estão prontos para nos atender. Também o Master do outro lado também. É, nós viemos de uma equipa, somos de uma equipa do Cheiro AC. A malta faz humor, faz acontecer. Espera. Alright? Ok. Então, os boxes, yeah. Viemos mostrar que queremos quebrar o humor. Alright? É, vemos para quebrar o humor. Meu nome chama-me Hermenegildo. Ok. É, então, eu sei que muitos vão comentar os porquê que as luvas tinham que aparecer aqui. Ok. É, as luvas vêm para simbolizar, okay, as forças do humor. Ok. Ok. Do Cheiro AC, então. Pode passar, sim. Saudações, seja bem-vindo ao programa Verdade. Sou Wilson, fazendo encorajador do povo, um dos jovens mais criativos de todos os homens. Apresento a presença de Rinaldo, diga quem tu és. Yeah. Em primeiro lugar, quero agradecer a Deus e agradecer também o nosso mano Wilson e nosso cameraman. Eu chamo-me Shelton Kelvin Lisboa. Eu represento num grupo de Cheiro AC. Nós viemos aqui para cheirar. Queremos fazer acontecer. E estou com o meu master aqui, com luvas. Ok. Queremos bofetear esse gajo aqui. Quer o quê? Quer nos mafiar. Queremos ver as cenas de acontecer aqui. Vocês querem o quê? Queremos ver as cenas de acontecer. Mas vocês querem bofetear? Sim. Nós viemos aqui para bofetear os gajos. Quer dizer...
categoricamente, vocês aparecem à televisão, não é? Sim. Na qualidade de dizer que vocês estão atrás de quê? Atrás de pessoas para desafiar. Bem, deixa só. Geralmente. Pega o microfone. Geralmente. Esse? Sim, esse. Ok? Geralmente, quando tu fazes um trabalho, tens de fazer enquanto estiver muito forte. Ok. Então, preparamos as luvas para mostrarmos que viemos muito forte. Espera, você, como um dos representantes da Cheiro AC, claro, não é? Afirmas categoricamente que você é um The Rock de Chimoio. Não tem como, não tem dúvida. Você é um The Rock de Chimoio? Não tem dúvida. Quanto ao quê? Quanto a tu? Você bate. Aquele que quiser mexer com o Cheiro AC, a malta cuida. E vocês cuidam em que sentido, mais ou menos? Falamos em sentido do humor. Ok. Mesmo empurrado. Você bate! Não tem como, não tem dúvida. Hã? Não tem dúvida. Faça um pouco uma demonstração aí, né? Faça mais! Amado, estamos preparados. Estamos preparados a qualquer momento. Não, bate mais! Qualquer que você enfrentar? A qualquer momento. Estamos preparados para isso. A qualquer momento? A qualquer momento. Tipo como? Faz umas demonstrações? As demonstrações são essas. Essas. Quer dizer, putz, na província, na cidade de Chimoio, vocês não têm adversário? Não, não temos. Não temos. Chama a raspar mesmo. Chama a raspar. Vocês não têm adversário? Não temos adversário. Quanto ao amor, quanto também a bofetear. Em tudo. Chama a raspar. Chama a raspar mesmo. O que nós podemos encontrar de diferente dentro de vocês? O que os outros acham que vocês não têm? Outros não têm. Pô, dá. The Rock. Você, como The Rock de Chimoio, o que você acha que esses outros boxeiros que ainda têm outras atividades, o que vocês acham que dentro deles não tem e em você tem? É a coragem, primeiro ponto. Ok? Digo a coragem porque existem muitos, mas não querem se revelar porque eles não têm a coragem de se revelar. Ok? Então, nós que somos o símbolo da Cheiro AC, estamos aqui para representar o box. Em primeiro ponto. Quer dizer, em segundo lugar, vamos apresentar também a nossa equipa toda. Espera, não se fala de outro time, de outro label, sem falar da Cheiro AC. Não tem como. Não tem como? Não tem como, sem dúvida. Qualquer um que aparecer em vossa frente, vocês estão prontos para bater? Não tem como. Vamos desafiar? Estamos prontos para isso. Não importa quem, não importa se seja alguém com jeans de alto, você é um The Rock, mano. Não tem como. Você afirma categoricamente que você é o quê? The Rock do Chimoio. Você é The Rock do Chimoio? Está confirmado, boss. Ei. The Rock é aquele que sai no Velozes Furiosos. Claro, este que sai no Velozes Furiosos. Por quê? The Rock qual? É o Van Diesel qual? The Rock qual? É aquele... The Rock é o Black mais forte de todos lá. Aquele... mais musculoso. Aquele careca. Aquele careca. Tem transporte, tem o The Rock. Todos estão de careca. Mas ele é o mais big. Ele é o mais big? É o mais big. Você é o The Rock do Chimoio. Aquele do Velozes Furiosos. Claro. Por isso viemos para simbolizar a Cheiro AC. Que lá temos o The Rock do Chimoio. Quer dizer, você... Quem quiser mexer com o time... Quer dizer, quem é que provocar o Wilson fazendo The Rock Style para sair? Estamos lá na porta. Depois de ele terminar, tem que também passar de nós. Quando mexe, por exemplo, com o Shelton, né? Shelton, não é? Sim, Shelton. Tem que mexer consigo. Já mexeu com todos. Já mexeu até com os cameramen. Quem só tocar o Wilson fazendo, tocou consigo. Tocou com nós todos. Quer dizer, você também está preparado para dar aula alguns minutos? Estou pronto. Para quem quiser aula, estamos preparados. Até você... Pera, estão capacitados também a ensinar alguns humoristas? Sem problema. Se eles tiverem dificuldades, se eles passarem, ou eles só ligarem para nós, para os contactos, vamos deixar. Vocês, quanto ao humor, estão preparados? Estamos preparados. Não tem adversário? Não temos adversário no humor. Se nós acharmos o adversário, pode vir à TV? Pode. Havemos de vir para a TV, para conhecer o adversário.
Mas estás a falar concretamente em o quê? Eu não quero perceber. No boxing, estamos a falar concretamente em o quê? Não, aquilo só de esconder, né? Não estamos a esconder. É. Estamos a ter a realidade. O nosso trabalho merece boxe. Por quê? Estamos a dizer merece boxe porque sempre tem comentários errados. O quê? Tem todo então, comentário errado? Então, todo aquele comentário errado temos que aniquilar. A rede social está tóxica. Ah, todos comentaram o quê? Temos que aniquilar todos os comentários errados. O seu próprio The Rock. Próprio The Rock. Mas isso todo o tempo, por que você não apareceu antes? É que a televisão da W. TV. TV. É uma TV muito dura, irmão. Ok. Tens que trabalhar muito para chegar à TV. Ok. Foi um trabalho duro para chegar nesta TV. Então eu quero agradecer também ao Wilson Fazenda pela oportunidade que ele nos deu. Ok, ok. Foi okay. Foi um esforço muito grande. Ok, ok. Faz isso. Ele representa a figura do boxe no time, não é? Sim, sim. E você representa o quê? Um dos maiores humoristas desta live, é isso? Exato, sim. Você é o melhor, maior humorista desta cidade? Sim. Não tem adversário? Não tenho adversário. Nem vovô malandro, nem nada. Nada, não tem. Nem mais que. Temos quantos humoristas? Outros não são nada. Mata Sofrido, Scott. Sofrido nem nada. Ah, Sofrido é criança, aquele. Ele me conhece. Ele me conhece. Hã? Sofrido é criança, aquele. Você é o melhor e único. Sou o melhor, não estou a ver. E o único. O único. Humorista aqui da cidade. Aqui na cidade de Chimoio. Não estou a ver adversário. Você está no nível de Guimarães como Xanga? Nada. Quanto ao humor, o seu nível é grande. É grande, é grande. Mas o quê? Estamos a brincar no nível de Iado. Você está no nível de Iado. Estamos a brincar no nível de Iado. Você representa o The Rock e quanto ao humorista também, você está no nível de Iado. Claro. Agora esse mal está sofrido, o quê? Sofrido é criança, aquele sofrido. Só eu respeito mais o Xissano 33. E de onde? É de Maputo. Ok. Aquele mesmo. Eu rendo com ele. O resto não é nada. Nada, não é nada. Edu, mais ou menos. Edu Agaste. Agaste é um gajo mau. Edu pode o quê? Edu também. Podemos enfrentar com Edu. Você quer bater de frente com ele? De frente. Talent. Edu. Não sei, pôs o nome dele em inglês. É que? Edu All Talent. Edu Todos Talentos. All Talent. Todos Talentos. Problema, não sei falar inglês. Ele também colocou o nome em inglês. Não tem como. Mas é esse mesmo. Você nasceu. Você representa o moço. Sim. Esse nome já diz tudo. Cheiro. Onde ele passa, tudo fica a cheirar. É por isso que vocês também têm alguém que luta. Sim, e ele está aqui. Estamos com o Vanelli. Dá para pegar mesmo. Estamos preparados, conforme como já me dizer. Estão preparados? Estamos preparados, porque na vida sempre tem dificuldades, né? Sempre quando tu faz um vídeo, lanças, sempre as pessoas veem os erros. Ok. Então, naqueles erros, acabamos de crescer. Ok. Não é sempre que um... Bem, não queria mexer com a Bíblia, mas vou mexer um bocado. Porque um bom pastor não é aquele que prega que todo crente quer ouvir. Mas tem que pregar algo que o crente acha que ele vive na vida dele. Tem que desafiar. Claro. Então, enquanto as pessoas comentarem de uma forma ao contrário, nós vamos fazer mas mais vibrar. Mas eu posso desafiar agora? Estou preparado. Posso desafiar agora? Estou preparado. Felipe, tem que estar com a minha. Felipe, estou a pedir bater 10 flexões e mostrar que você tem potência. Não, bate com essas luvas, é possível? É possível. Ok, este lado assim. Felipe, onde está mais bem? Assim? Um pouco mais para trás. 10 flexões, mostras que realmente... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Agora bate! Estamos preparados. Estou me gruando! O quê?
Estamos preparados. Você não tem adversário? Não tem adversário. Você não tem adversário na província? Não tem adversário. Todos são manamanas. São crianças. Hã? São crianças. São crianças. São crianças. São crianças. Quem não quiser mexer com o humor, dá cheiro a ser a malta trata. São crianças, todos eles. São crianças. Você é mau. Não tem como. Não há dúvida. Eu mesmo sou mais da flexibilidade. Dá também, Zé? Você também dá flexões? Flexões são mal. Dá, mesmo 50. Pode dar. Posso dar. Bate 10, isso. Ah, este aqui não vai conseguir, este. Este não vai conseguir, este. Bate 10. Sim, senhoras, nós mostramos o potencial desses humoristas que realmente sabem bater. Você é 10, bate, você. Felipe, 10, você bate, você. Não, não são ossos preparados. Ah, ok, yeah. Vai. Felipe, tem quantas horas? Tá? Ok, vê. Um. Você está preparado? Não há como. Quero água. Ei, você não tem adversário? Não há adversário. Essas são crianças. São crianças. Hã? São crianças. Vocês são os melhores humoristas e os melhores que representam no boxe também da província. Claro. Ok? Claro. Senhoras e senhores, vamos observar um curtíssimo intervalo, porque num piscar de olho a gente volta para mais mostrarmos o potencial desse time. Felipe, levanta. Sábado sim. Olá, eu sou Vilma Cida Chalaza, apresento o programa Vibes, todos os sábados, pelas 16 horas, a não perder na WTV Rumo ao Futuro. Tchau, até sábado. Eu sou Wilson Fazendo, encorajador do povo. Análise de casos mal parados. Aqui não há dúvida, todos esses são de partido. Showbiz. Tideiras, uma das mulheres mais bonitas que temos neste mundo. Entretenimento. Polêmica. Firmas que és a única atriz. Sou a única. Responsabilidade social. Quer dizer, acabou de alguém? Lambebo. Promoção de novos talentos. Exclusivo, a EP de Delfina de Souza está disponível. Pra merda, não volto. A não perder no programa Verdade, de segunda a sexta, o encorajador do povo. Aqui na WTV, Rumo ao Futuro. Olá, amigos, colegas empresários, grandes e pequenos empresários. Você também que é um empreendedor, um negócio pequeno, seja grande, seja um negócio médio ou de qualquer nível. A frase me quer dizer que este é o departamento comercial da WTV. Estamos aqui com uma oportunidade especial para você que tem um produto, que tem uma marca. Viemos aqui dar esta oportunidade de publicitar a sua marca, porque no mundo atual em que nós estamos, só vende quem é conhecido. Temos 3 pacotes especiais para você que me vem agora. Os pacotes são os seguintes. Temos pacote diário, pacote semanal e pacote mensal. Através do número seguinte, 84-43-83-564. Saiba que a alma do negócio é publicidade. Então venha, porque nós estamos à sua espera. Muito obrigado. Sim, senhoras, voltamos à segunda parte do nosso programa com os nossos grandes, portanto, humoristas, não é? É que estão a representar a cidade de Chimoio, concretamente, portanto, a província de Manica. Agora, estavas aí a dizer que estás no nível do Iado, não é? Sim. Quem disse Iado? Foi você? Eu... Shisano, ele que disse Iado. Ok. Yeah. Falamos de Iado por quê? Porque já fizemos muitos vídeos. Ok. Então, quando temos feito vídeos... Bastante bem áudio, né? Ok.
Quando temos feito vídeos sem comentários bons, né? Acabamos vendo que as pessoas querem valorizar aqueles que não conhecem serviço. Ok. Ok. Aí. Então, por essa questão, temos que valorizar o trabalho da, da nossa província. Ok. Vocês estão para trazer, portanto, este que é a autoestima do vosso trabalho, dizer que o povo deve valorizar aquilo que temos. Claro. Não é? Claro. Mas se haver, portanto, shows, não é, humorísticos, vocês podem representar isso? Sem problema. Estamos preparados para isso. Hã? Vamos representar a província, sem problema. O que, para si, o que é ser um bom humorista? O bom humorista não é só fazer coisas engraçadas. Não é só fazer rir as pessoas. Não, não, não. Mas sim, dentro dos vídeos, dentro daquilo que você fazer, tem que ter uma mensagem. Ok. Dentro do vídeo tem que ter uma mensagem. Isto, ok. Segundo aquele último vídeo que nós fizemos. Ok. As pessoas ficam focadas em coisas engraçadas. Não buscam a mensagem. Qual é a vossa página? Para as pessoas já irem já na vossa página acessar e ver esse vídeo. A nossa página é do Facebook, é Xeroacê. Ok. E as pessoas podem ir acompanhar este vídeo? O vídeo está lá, sim. Ok. Pode. Diga, estava a dizer que ser humorista... Ser humorista não é somente fazer rir as pessoas. Ok. E não é ofender um ao outro. Ok. Mas sim é fazer um vídeo com uma mensagem... Educativa. Claro. E aquilo vai fazer mudar a nossa juventude. Ah, há pessoas só que estão a fazer rir, não estão a trazer nenhuma mensagem. Claro. Vocês já faziam o contrário? Sim. Nós temos feito um vídeo com uma mensagem. Então as pessoas têm que ficar enfocadas. Porque temos diferentes de idade que assistem os vídeos. Ok. Tem certas idades. A terceira idade, por exemplo, eles não estão focados para coisas engraçadas. Ok. Mas sim, eles estão à busca da mensagem. Ok. Senão vais ter fãs só de 7 aos 12 anos. E yeah, é de facto, de facto. Porque mas... sempre vai ser sempre, as pessoas querem um sorriso, ficarem a rir. Então não é bem assim. Ok. Temos que mudar a forma de humor. Deixa só ouvir isso de Shelton. Diga, durante, quanto tempo no mundo do humor? Há quanto tempo? Yeah. Nós iniciamos em 2019. Ok. Até agora ainda estamos a trabalhar em cenas. Mas qual foi o vídeo mais desafiador que trouxe a você? Vocês falaram, ei, este custou realmente para termos. Yeah, tem uma coisa que aconteceu nas redes sociais. Nós criamos uma página. Bem, fomos hackeados aquela página. Que? Não sei. Vocês foram hackeados ou foram bloqueados? Felipe, foram bloqueados no Facebook. Sim. Meteram algum? Metemos okay. Água. Metemos agora. Água. Agora. Foram bloqueados. Sim, okay. Exatamente isso mesmo. Falaram bloqueados, não queriam. Depois de seremos bloqueados, tínhamos talvez que mudar. Talvez temos um microfone, se nos ajudarem a fazer também sócio aqui, podemos comprar mais outro. A TV vai crescer. Tenho esse meu telefone, vamos vender para comprar outro. Para comprar o microfone? Sim. É sério isso? É sério. Só que, aqui não pode... Não, mas deixa, vou ir com ele um pouco em casa, vou transferir todas as coisas que estão onde, aqui depois vou trazer. Sério isso? É sério. Estou a falar sério. Esse telefone é mau isso. É mau isso. É um Oppo. É bom, é bom. É filho de iPhone isso. 3J usa esse telefone. Ah. Agora espera, você quer vender para comprar microfone? Sim. Estou pronto. Você quer vender teu telefone? Sim. Para comprar um microfone para WTV? Sim, estou pronto. Sim. Tem cliente? Mas podes vender a quanto, mais ou menos? Yeah. Epa, nesse caso mesmo, esse telefone aqui é filho de iPhone. Yeah, vou precisar pelo menos 5,5. Agora, nesse 5,5 você vai dar quanto a WTV? Epa, eu não sei quando está um mic desse, não sei. Yeah, aquilo, como diz na igreja, mesmo o medical não é problema. China não é o quê? Pereca. Mesmo trazer 1000 medicais, recebe. Mas é sério, você está falando? Sério. Isso é rede nacional, eles vão te cobrar lá na tua página. Não é problema. Homem foi feito para o quê? Para trabalhar e para desafiar também. Felipe, está isso? Felipe, é sério isso?
É humorista isso, podemos levar a sério. É sério? É sério, é como, sério. Como devemos ter prova? Ou como vamos aprovar que isso é verdade? Prova? Não tens uma moeda aí para nos deixar aqui. Ou disse. Gajo big não fica tem com ele. Tem notas, é? Ei, não sabia esse bolso tá furado. Tá furado. Ah. Gajo big tá andando a vir aqui sentar com ele assim mesmo. Mas você tá... é pequeno, porque eu não vejo o dinheiro. Assim está a querer me capacitar porque meu corpo é tidoco. Rendeu aqui você? Você rendeu? Não, queria beber água. O Mano Wilson disse, ah, pode levantar. Batota, fez batota, Mano Wilson. Eu queria chambuquear mesmo 50. Eu queria arrebentar. Você logo caiu. Ah. Mas não, fica para a próxima. Agora quer? Sim. Volta. E foi uma demonstração de uma cena incrível. Parabéns, não. Vocês realmente têm potência. E eu gostei na qualidade do comunicador. Estão de parabéns. Muito obrigado. Qual foi a peça que mais te desafiou, você como humorista, e você não vai esquecer? Você parou para fazer o vídeo, porra, sofreram muito. Corta! Qual foi? É um vídeo que nós acabamos de fazer há 3 dias atrás. É aquele vídeo mesmo, na verdade. É para custou, porque estávamos a gravar com o telefone e estávamos com um carro, tá vendo? Um carro aí a movimentar o carro, estava banal, que? Muito aquele vídeo. Também está a correr. Pessoas estão a comentar. A vossa grande dificuldade agora tem sido em estabilizar os vídeos. Quanto a, exato, a filmagem, essas sim, coisas. Sim, sim. Telefone que nós estamos a usar, não estão bem capacitados, né? Não, mas vocês podem usar tripé. Problema eu tenho tripés. Vocês podem comprar que tenho muitos tripés a ver. Não estão aqui não, tenho um meu armazém com essas coisas. Posso vender para vocês tripés de telefone bons? Sem problema. Hã? Sem estresse. Quer? Queremos. Amanhã posso trazer? Pode. De facto, um bom tripé mesmo para telefone, vocês podem deixar filmar no ponto. Sim, aí é tripé e um cameraman mesmo que entende, porque pá. Nós... Eu posso mandar o puto pistola, vamos pagar quanto? Ei! Esses master querem, mas ninguém tá com esses. Esses que filmam coisas limpas. Esse puto pistola. Não tá para ele, não. Então não. Queremos esses jovens que andam a vender bolinhos aqui. Desformarmos para eles. Não, ele é profissional. Pistola é profissional, não é? São esses profissionais que nós queremos, mas enquanto estivermos assim, os vídeos estiverem. Com dificuldades, queremos também as pessoas que vão nos ajudar nisso, né? Ok. Livre quanto tempo, não é? Hã? Em bondo? Para onde vão as últimas considerações? Beijos, abraços. Vão para quem? Para quem gostaria de deixar algumas recomendações, diga qual é o teu maior sonho neste mundo, portanto, do humor. Primeiramente, quero agradecer à minha mãe, Ana Paula César Chon. Aumenta mais, tonto hoje. Em primeiro lugar, quero agradecer a minha mãe, Ana Paula César Chon, os meus jovens da oficina, que simba para vocês, força, meus irmãos. Qualquer que mexer convosco, vocês já sabem, a malta trata, ok? Meu irmão está aqui para cuidar de vós. Em segundo lugar, quero mandar um beijinho para minha esposa, Mônica. Kiss. Vocês que estão a me seguir, achar que não tenho mulher, é melhor vocês procurarem outro, estou ocupado. Vamos ficar aí a ver que é esse puto tá na WTV, meu irmão, tô ocupado. Você tá o quê? Tô ocupado. Ok? Os números que deixamos também não é para vocês cobrarem dívida, é para ligarem para evento. Não queremos problemas. Ah, não, eu te vi aí, então estou a cobrar meu dinheiro. Senhor, me cobra outro sítio. Quer me envergonhar? Eu me procuro outro sítio de cobrar. Mas beijinhos também para ti, abraços. Ok. É o Delfim aí, o mano de muita força que tem nos dado muita força, ok? Abraço aí, Delfim, com a sua esposa. É somente mais ou menos isso que vou deixar. E também, para não. Onde podemos não se seguir, esquecer. Te encontrar. Aí, não se esquecer, e não. Dizer também onde me encontrar, e não. Me encontrar, não. Se dizer que onde vão me encontrar esses, creio que saíram muitos ofendidos por nossos trabalhos. Mas sem problema, se quiserem nos acharem, é só
É onde? Cheiro. Você? Na tua casa é onde? Na minha casa. No Trangapasso. Disse, como você não me falou? Mas não disse que é no Trangapasso? É isso aí, no Trangapasso, ao pé da escola. Se não conhece Trangapasso, é só... Epa. Game of. Ok. Yeah. Quem te expôs é ele, não um grupo. Quem te expôs é ele, não um grupo de cheiro a ser ele. Eu na minha parte não tenho. Vou mandar beijinho para meu pai, minha mãe, meus irmãos, meus putos, mata one post. Eu não tenho namorada, ele que tem mulher. Ok. Yeah, não tenho namorada. Mas está aberto. Estou aberto. Qualquer pinta pode sair. Em qualquer momento pode ligar, mesmo 2 horas, estou livre para atender. Ele não. Ele nada. É comprometido. Você... Não grupo, não eu. Só okay. Isso, só isso. Ok, onde podemos encontrar? Agradecer também a todos que estão a nos acompanhar nas redes sociais e o Mano Wilson, nosso cameraman. E o realizador. Sim, quero agradecer muito mesmo. Ok. Por nos receber. Felipe, vamos a palavra. Peço retorno. Senhoras e senhores, uma das grandes dificuldades que um jovem pode enfrentar na sua vida e pode lhe tornar um grande problema é quando o jovem não acredita em si. Deixar de acreditar em você pode comprometer todo o seu futuro. Acreditar em você é o passo mais difícil que jovens podem ter. No momento que você deixa de acreditar em si, você deixa de acreditar na sua existência, você deixa de acreditar no seu propósito e também você deixa de acreditar naquilo que é o seu potencial. É perigoso. O que faz as pessoas não acreditarem em si mesmas? Não acreditarem naquilo que é a sua vocação? Falta de meditação pessoal. Você como jovem, adulto, adolescente, whatever size and all that you have, você precisa tirar um tempo para conversar consigo mesmo. Seja de madrugada, seja tarde, de manhã. Você precisa se dar pelo menos 20 minutos. 20 minutos você vai descobrir quais são os teus desejos, quais são as tuas ambições, o que você sabe fazer, o que você gosta de fazer. A partir desta meditação, você vai encontrar a sua real personalidade. Aquilo que realmente você foi vocacionado para pelo menos contribuir neste país. Mas a maioria das vezes passa tempo em muitas distrações. É bebedeira, é curtição, é mulherada, é muita coisa. Acaba esquecendo daquilo que é o seu próprio propósito cá na Terra. É muito perigoso você deixar de acreditar em você. É muito perigoso você não conhecer o seu potencial. Se você não conhece o seu potencial, em qualquer local você pode estar. Ou pode estar. Porque você não sabe para quê, qual é a sua vocação, o que você sabe bem fazer e fazer bem feito. Você precisa entender o seu propósito de vida. Aí você consegue entender qual é o seu futuro.
Se você não entender a sua vocação, você compromete todo o seu futuro. Eu sou Wilson Fazenda, encorajador do povo, um dos jovens mais criativos da televisão moçambicana. Eu volto amanhã, quando for sensivelmente 18 horas, para informar, entreter, comunicar e trazer muito de showbiz cá na província, concretamente na cidade de Chimoio. Como vocês veem, já está a passar a ficha técnica dos que fazem com que este programa exista. Saibam, WTV rumo ao futuro. Até mais. Tchau.